Provérbios 17, 20 fala que o homem de coração perverso não prospera e o de língua enganosa cai na desgraça. Não adianta ter um coração ruim e querer ter o bolso bem, né? Ah, eu tô rico, mas meu coração é ruim. E o texto diz também, o de língua enganosa cai na desgraça. O que é uma língua enganosa? A Bíblia diz que o coração fala, a boca fala, porque o coração está cheio. Se você tem uma língua enganosa, você é uma pessoa insensata. E aí, não, eu só quero ter dinheiro. Não importa o estado espiritual em que eu estou, não importa se eu sou considerado pela Bíblia um tolo, não importa se eu estou falando demais, se eu estou fazendo o que eu não devia, se eu não estou fazendo o que devia, não importa, eu só quero ter dinheiro. Essa é a lei que rege a sociedade hoje, né? Eu e você não podemos ser assim. A nossa maior riqueza, a nossa maior nobreza tem que ser o nosso coração. Quando as pessoas conhecerem a gente, elas dizem, nossa, que legal você. Mas quando nos conhecerem profundamente, que elas falem, poxa, agora que eu estou mais surpreso de ver a pessoa nobre, bonita que você é. Que eu e você sejamos esse sábio de provérbios sempre. Seja louco por Jesus.